Olha lá, gritado já. If you did it, man. Free. Oh my God. Thank you. $50. I don't know. Nosso portão é o letra K. Vamos ver o boné? Não, vamos ver o boné? Aê! Vamos lá! Look! Ihu! Faz tempo? Qual que é? Qual é? Pessoal, o prédio, a rua e olha o pessoal lá atrás, ó. Deve ter algum telão lá, né? Thank you.
Olha! Encheu o campo.